vocês não vão me matar. Tinha uma Sanches ali. Ah, olha ali, o carro da polícia passou bolado. Olha, o policial voou da janela. Nossa, galera, são uns trapalhões, hein? E aí, gurizada, aqui é o Speed. E nesse vídeo, galera, aqui com o Franklin, na Grove Street. O que, que foi, Franklin? Por que, que tu tá virado pra lá, cara? Tomou tiro? Foram os balas que te pegaram, né? Eu sei. Galera, o Franklin não é mais o Franklin Naldo e não é o Franklin da patroa. Eu dei uma tunada nele, dei uma mexida nele. Vira, Franklin, mostra pra galera como tu tá bonitão. O Franklin barbudão, seguindo a linha do Speed, esqueci minha gilete não sei aonde. Seguindo a linha, minha cara tá pura barba, mas não tô nem aí. Seguindo a linha Homem-Bomba. Nesse vídeo, galera, os dois barbudos, o Speed e o Franklin, vão tunar esse carrão aqui, que é o Schweister Fusilade, galera. Eu tô rodando Los Santos, procurando pra vocês carros, carros que vocês me pedem, carros que vocês pedem pra patroa tunar. Amanhã vai sair patroa tunando, vamos fazer um especial com a patroa tunando, bem bacana. Vocês têm que ficar ligado no vídeo de amanhã. E aí eu achei esse carro aqui, que é o Fusilade, e eu dei uma volta nesse carro, e esse carro é infernal. Isso que ele tá original, assim. Então eu acho que depois de tunado vai ser show de bola. Vamos testar ele no talo, tentar chegar na velocidade máxima dele. Sem arrumar muita treta, porque dá pra ver que o Franklin... Olha a cara do Franklin, o Franklin tá tristinho, ó. Tá cansado de treta, Franklin, tá? Tá cansado de fazer a barba, Franklin. Tô. Então bora tunar esse carrão, galera. Schweister Fusilade. Então... fica ligado. E vou pegar aqui o carro, já vou dando a dica pra vocês, galera. A dica é PSN Games BH. O link sempre na descrição dos meus vídeos. O link também no... opa, já quase que eu bati. O link no banner também do canal. Jogos de Play 3, Play 4 e Xbox One, galera. Muito mais barato. Um site 100% seguro. Galera, esse carro aqui é baseado só em carro esportivo show. Tem o Chrysler Crossfire, que eu vi imagem dele, é bacana. Porque eu não conhecia ele de nome. E também tem a BMW Z4 e alguns outros. Vou deixar o wiki do jogo aí pra vocês conferir. Tá, e onde é que tá Los Santos Customs, Speed? Tu tá perdidaço, né, velho? Pra variar, tu tá perdidaço. Não, vamos nessa, vamos no ladrãozinho. Pra vocês verem o desempenho da criança antes mesmo de ser tunado. Bora, acelerar no talo aqui. O carro é muito bom, galera. Esse carro que depois de tunado... vou ter que me cuidar muito pra não morrer. Vamos pegar uma reta. Bom que quando o cara quer a reta, nunca tem, né, meu? Ó, vamos usar o especialzinho do Franklin aqui. Pra poder fazer essa curva de boa. Aí sim. Olha só isso, cara! É muito rápido. Acho que passou um igual o meu ali agora. É um carro que não é tão fácil de encontrar assim, galera. Não me lembro de ter visto muito, não, desses Fusilades por aí. Claro que agora, como eu tô andando com o meu, vão começar a aparecer outros, né? Vamos lá, Frank. Se arrumar treta, só alto. Nosso negócio é velocidade hoje, não é confusão. Ó, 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 ó. Chegamos com o carro intacto. O ladrãozinho vai ficar brabo com a gente, galera. Ele não vai ter o que nos cobrar. Carro zero, hein? Schweister. O nome da fabricante é diferente, né? Não é os que a gente conhece como Vapt, Bravado, Benefactor, não. Ó, 17 itens de tunagem. Tem bastante coisa pra gente fazer. Vamos fazer lá, então. Blindagem 100%. Freios de corrida. A aceleração dele, olha, eu acho que aí no gráfico não tá bem certo, galera. Eu achei que ele é bem melhor que isso aí que tá mostrando aí. Eu acho que ele demonstra mais do que tá dizendo aí. Ele é mais porrada do que diz aí, mas tudo bem, não vamos brigar, né, com o jogo. Para-choques. Ó, dá pra colocar um splitter dianteiro, some a placa da frente, ó. Bacana. Não tem traseiro. Ó, só um splitter dianteiro, então, motor. Esse U do nível 4, de nível 4, ele já chegou quase no máximo. Voltou, escapamento. É bonito esse aqui, original. Oval, caixa grande, ou um duplo de titânio.
Nossa, o caixa grande é bacana também. Não vou colocar o titânio, galera. Vou colocar esse aqui, ó. Caixa grande. Capô de carbono ou com saída de ar? Vou colocar com saída de ar. Buzina. Vamos colocar do palhaço. Você sabe que eu me amarro na buzina do palhaço. Sem buzina policial, sem buzina musical, vamos colocar do palhaço. Luzes. Farolzinho de xenon, sem dúvida. Muito bonito os faróis redondos dele. Um dentro do outro, né? Bacana, bacana, bacana. Placa. Ó, vamos colocar nossa plaquinha privada. Vamos colocar o padrão, padrão, amarelo no azul. Pintura. Só tem uma cor. Cor principal, cromado não, clássico não. Nós podia achar um. Vamos achar um metálico aqui. Branco, velho. Branco geada. Faz tempo que eu não faço um carro branco, hein? Ó, roxo forte. Roxo shifter é bacana também. Marrom branqueado. Tô pensando em fazer um tom bem claro, galera, hein? Gostei lá do branco. Qual que é esse aqui? Azul diamante é bacana também. Sabe que na vida real eu sou apaixonado pelo prata, já falei isso pra vocês. Vamos dar uma olhada no prata. O prata rocha. Ó! Vamos fazer um prata perolado. Vamos ver se eu consigo perolar e deixar mais claro esse prata aqui. Perolado com ouro. Fica bacana. Ó, com azul marinho. Com azul diamante. Gostei. Ficou um prata bem clarinho, do jeito que eu curto. Sou ligado em prata. Saias personalizadas. Pra ficar bem baixinho do chão. Spoiler. Médio. Nem vi. Ah, é só uma abinha mesmo, ó. O alto ou o GT? Ai, galera, vocês já me pediram tanto. Coloca o GT, Spit. Pior que esses aerofólios tão feio pra caramba, meu. O GT tá combinando mais com o carro do que os outros, velho. Será que é hoje o dia de colocar um GT? Tá, vou colocar o GT então. Aleluia. Vou colocar um GT. Não sei se é a primeira vez, mas eu tenho um receio de colocar, mas os outros estavam muito feinhos, meu. E o carro é muito esportivo mesmo. Suspensão de corrida, de competição, né? Nossa, faz uma baita diferença. Transmissão de corrida. Nossa, agora a gente só tá gastando dinheiro ali porque nós já estamos com a aceleração lá no talo, turbo. Vamos ver como é que ficou. Nossa, velho, espero não bater, voar e morrer nesse test drive. Eu não quero. Eu só quero curtir velocidade. Rodas. Tipo de roda esportivo. Tá bonita essa roda original dele. Inferno não. Deixa eu ver. Mercy bonita pra caramba. Synthetic. Não. Ground Ride, show. Uma mais pra fora assim, fica, o carro fica mais encorpado, ó. Venom, Cosmo, Dash, Ice Kid. Ó, Super 5, bacana, Super 5 ficou nele. Split 6. Vou colocar Split 6, galera. Bacana, dá pra ver bastante os discos de freio, gostei. Deixa eu voltar. A cor da roda, vou ter que colocar um preto carbono, claro, já que ele ficou prata, a roda tem que ser preta. Vamos ver qual o preto. Preto, preto mesmo, né? Nem carbono. Preto, preto mesmo. Pneus e acessórios. Pneus personalizados. A prova de balas. Cor da fumaça do pneu. Vamos colocar o quê? Preta. E faltou a película. Sim, fumei escuro. E deu, galera. Deu. 17 itens de customização. Tunado no talo. Ai, caramba, meu. Tô com medo de acelerar. O medo de acelerar o carro é muito forte. Cavalinho de pau só no freio de mão. É só encostar no freio de mão que ele fica fazendo um cavalinho de pau. Muito forte. Esse aqui tá para entrar na lista dos preferidos do Speed, hein, galera. Nós temos que ver como é que ele se comporta no test drive agora. Muito bom, véi. Vamos ver pra onde que eu vou aqui.
Vamos pegar a beira aqui, ó. Vamos pegar a beira. Vamos pegar a estrada. Pra onde? Pra baixo. Vamos tentar acelerar o máximo dentro da cidade também. Sem medo de ser feliz, Speed. Deu uma raspadinha. Ali tinha um estacionado, ó. Eu digo que o jogo é troll. Eu acelero e sou obrigado a achar o dedo do acelerador, de tanto que ele embala, velho. É muito embalo. Não, não, não. O cara ia cortar minha frente de Hummer. Começaram a aparecer Hummers na cidade de novo. Fazia tempo que eu não via. Ó, uma carbonizária ali, galera. Vocês estão pedindo pra patroa tunar. Fica ligado. O Pitão avisa vocês, fiquem ligados que vai sair. Ó. Liguei o especial, né? Ah, papai. Então acho que eu vou me arriscar nesse meinho aí. Onde que desce aqui? Ali, Speed. Tu não tá olhando no GPS, cara? O cara falou do nosso carro ali. O cara tava meio bolado com a gente, mas eu não tô nem aí. O carro tá zeradinho ainda, hein? Uva. Vamos usar e abusar do uva. Tá. Nem precisou, galera. Agora é só alegria, hein? Cheguei na estrada. Faz tempo que eu não vejo uma moto nesse jogo. Ah, tive que dar uma raspadinha ali, meu. Nada a ver essa batida que eu dei no cara. Ó, o cara querendo me cortar ali. Dei a buzinadinha do palhaço nele. Sai, ô palhaço. Sai, ô palhaço. Outro ali passeando. Velocidade máxima já. Ah, perdi um pouquinho de aceleração. Vou trocar a câmera aqui pra vocês verem ele de outro ângulo. Ó, passou uma moto ali. Eu achei que tinham banido os motoqueiros de Los Santos. Nossa, tinha mais uma marcha, galera. Ó, o motoqueiro. Olha só, olha que cena, olha que cena. Valeu! O cara tá voando até agora, meu. Aí sim. Velocidade máxima do Fusilade, galera. Outro motoqueiro, ó, apareceram. Isso é bom, meu. Cheguei na velocidade máxima, galera. Isso é fato. Nossa, muito show. Vamos dar uma volta aqui. Vamos continuar a estrada. Vamos. Passando por Zancudo. Não, não vou entrar lá. Sai pra lá, palhaço. Sai pra lá, palhaço. Vamos atropelar uns cones. Diversão Master, velho, atropelar cone. Cavalinho de pau! Filho da mãe! Morreu na hora o cara, velho. O cara morreu na hora. Da onde que esse cara surgiu, gurizada? Da onde que esse cara surgiu? Caramba, velho. Eu tava tri feliz atropelando os cones e o cara surgiu do nada. Pera aí, não vamos deixar. Não vamos deixar rastro, né? A gente matou um cara. Ai, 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 a polícia tá atrás de nós. Ó, não podemos deixar esse aqui vivo também. Ah, eu não queria arrumar treta, meu. Eu não queria, cara. É sempre assim. Eu quero. Opa! Bati de novo. Tá. Quer saber? Agora eu quero arrumar treta. Vamos atropelar mais uns. Não são uns cones, velho. É uns negocinho de madeira, parece. A polícia já nem tá me vendo, galera. Tá? Sem treta, então. Vou tentar chegar na velocidade máxima de novo. Olha aqui, é muito bom de acelerar. Ai, ai, ai. Ai, ai, senti medo. Esse não é o especial do Franklin. Eu vou direto no guardrail. O que aconteceu, velho? Voei em algum negócio ali. De novo. Segura, segura, segura a velocidade máxima. Sim. Não, talvez. Ai, tava na velocidade máxima. Peguei uma areinha, meu Deus. Deixa eu segurar a criança. Que carro, galera. Que carro, que carro, que carro. Ó a polícia, ó a polícia, ó a polícia. Ó a polícia. Ó a polícia. Ai, vai explodir o outro, vai explodir eu também. Nossa, tô assustado, Speed, hoje. Hoje? Só hoje? Sempre. Bum! Coitado do cara viajando com a família dele. Tá bom, poupei o cara de ter que aguentar as crianças chorando na viagem. Bum! Outro. 3 estrelas, ó. Ah, 3 estrelas tá pouquinho. Bum! Speed, ó.
Ah, caramba! Isso era só pra vocês verem o motor do carro, galera, mesmo. Peraí, será que eu grudei uma bomba naquele carro ali? Não. Vamos voltar ali. 4 estrelas. 4 estrelas não é nada pra nós. Ah, mas as minhas bombas não estão pegando em nada, galera. Eu acho que o adesivo não tá funcionando bem, hein? Não estamos usando a cola certa nas bombas adesivas. Vamos dar um cavalo de pau, velho. Não dei um cavalo de pau com o carro até agora. Uhul! Perfeito, muito bom. Olha só, olha quem vai explodir aí, ó. Tchau. 4 estrelinhas. Muito tranquilo. Podia parar no Los Santos ali, dar uma recalchutada no bicho. Vamos usar a bombinha nesses caras aqui. Nossa, aquela ali pegou em cheio, hein. Nossa, ai, ai, mamãe, cara, joguei certinho no cara. Segura, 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 Speed. Boa. Ih, agora abriu a tampa traseira. Sabe como é? Na beira da praia. Iemanjá chamando. Não. Vamos na beirinha, nós vamos provocar. Nós vamos provocar Iemanjá, mas não vamos entregar o carro pra ela. Sim, ó. Ó, a galerinha tá na beira. Fim de tarde. Curtindo o astral. Vamos arrumar uma treta aqui. Deixa eu ver cadê minhas arminhas boas. Tá aqui. Ui, tô quase morrendo. Quase morrendo, vou morrer. Destruir o helicóptero? Destruir aquele helicóptero, né? Cadê minhas bombas, meu? Ai, Iemanjá vai pegar, vai pegar. Iemanjá vai pegar meu carro, não. Vamos ver se o carro aguenta a bala, velho. A polícia já sabe que eu vou fazer test drive. E eles querem me pegar, velho. É isso, sacanagem contra mim. Voa, voa, voa. Segura, água não. Boa. Vamos assim na beirinha. Aê. Ó. Fim de tarde. Não, água não. Volta, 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 Franklin. Boa, Franklin. É a barba, velho. Barba dá o poder pro cara, meu. Obrigado. O Franklin Laden. Deixa as hashtags aí do apelido do Franklin. Assim como vocês deixam pro Speech. Speech Laden, Speech Homem Bomba. Ai, acabou aqui, só tem água. Não, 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 não. Não, vocês não vão me matar. Tinha uma Sanchez ali. Ah, olha ali, o carro da polícia passou bolado. Olha, o policial voou da janela. Nossa, galera, são os trapalhões, hein. A polícia aqui do condado aqui são os trapalhões, velho. Ó, peguei uma estradinha de terra bacana. Bom, gurizada, eu acho que eu vou começar a terminar o vídeo aqui. Vocês sabem que sempre que eu falo isso eu morro, né? Mas hoje não, meu. Hoje eu não vou... Ai, não, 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 não. Eu juro que eu não vou terminar esse vídeo morrendo, cara. Não, não, não. Ai, caramba, velho, caramba, tranquei aqui, tranquei aqui. Volta, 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 volta. Solta o especial. Não, nós vamos terminar esse vídeo por cima. Por cima! Ai, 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 não, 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 vou me matar! Não, não morre, Speech! Não morre, cara! Feio, não, não dá mais. Não dá mais, eu desisto. Ai, meu Deus do céu. Falou, gurias, pessoal todo aí. Obrigado pelo curativo, obrigado por ter feito minha barba. Não, não fizeram minha barba. Droga, hospital maldito. Nem pra isso serve fazer minha barba, tu aí. Morre tu também. Nossa, o cara se desintegrou. Gurizada, então tunei pra vocês aqui o tal do Schweister Fuselade. Carro muito legal, muito bacana mesmo. É um carro que eu não tinha visto muito rodar. E antes de tunado já era o demoninho, depois de tunado ficou louco, louco. Eu não queria ter arrumado treta com a polícia mesmo. Mas você sabe como é que é. Los Santos e GTA... A série GTA e zoeira combinam perfeitamente, gurizada. Espero que tenham gostado do estilo aí, da barba do Franklin. Mostra aí, Frank, como é que ficou bonitão. Ah, ficou a cara do espitão. Deixa o joinha, galera. Deixa aquele joinha, amigo, que você sabe muito bem como é que é. Se gostou bastante, clica adicionar, coloca nos seus favoritos.
Compartilha também aí Facebook, Twitter, todas essas redes sociais, galera. Vocês são muito mais fera, muito mais craque que eu. E cada clique que vocês dão aí ajuda demais o Speech a querer trazer mais e mais pessoas chegar aqui no Speech Corp. Gurizada! Ai, gurizada, vou morrer de novo, então vou terminar o vídeo. Gurizada, muito obrigado por ter assistido. E um forte abraço. Morri, mas levei uns junto. Esse vídeo foi um oferecimento de PSN Games BH, onde tu encontra todos os jogos da PSN com os melhores preços em um site 100% seguro. Link na descrição.